Aí, hoje é dia 11 de fevereiro de 2022. Meu coleira baiana aí, ó. Esse aqui é baiano normal. Bico chumbo, peito amarelo. Vamos ver se ele gala uma fêmea aqui. Eita! Eita, de novo! Eita, de novo, três. Esse é galador igual o dono. Três. Três aquecida. É nóis. Dá um pause aqui pra mostrar. Ó, querendo mais, hein? Tá fogoso o bicho.